Oye, gota apaixonada de mim, olha que coisa linda. Oi, oi. Ei, você tava de hoje que eu vi. Fala sério. Eu vou falar pro cheiroso. Tá empaquerando ali, né? Tá empaquerando ali, tá aí. Pra mim não. Isso aí é pro cheiroso. Cheiroso, cheiroso e o alemão tava só de hoje. Olha, eu vou dar só de oi. Chegou, olhava assim e falou: se apaixonou. Eu falei: olha, você tá de olho na menina. Desculpa aí, mano. Vai buscar o carro.